Nikki Haley, embaixadora de Estados Unidos ante a Organização de las Naciones Unidas, ONU, acusou o organismo de servir unicamente a seus interesses. Y comunicó la salida de su país del Consejo de Direitos Humanos. Donald Trump ha criticado ao Conselho por considerar que tiene um sesgo em contra de Israel y por ajudar a países como China, Venezuela y Cuba. Por sua parte, Mike Pompeo, secretário de Estado estadunidense, considerou que é o Conselho de Direitos Humanos se queda muito corto ao momento de defender seus objetivos. Não dudamos que sua criação foi com buena fé, pero temos que ser honestos, é o Conselho de Direitos Humanos de la ONU e um pobre defensor de los direitos humanos. Segundo Sostiene BBC, el Consejo iniciou sua última sessão com duras críticas ao regime de Donald Trump, el qual, através de políticas de migração, separa ninos migrantes de seus padres ao cruzar a fronteira, question que alguns médios de acarificam como uma crisis. Entretanto, Nikki Haley sostuvo que a organização é hipócrita, egoísta e que não toma os direitos humanos em sério. Damos este passo porque nuestro compromisso não nos permite seguir sendo parte de uma organização hipócrita e egoísta que se burla de direitos humanos. Ao justificar sua decisão, Haley afirmou que a Organização de las Naciones Unidas se ha manifestado parcialmente em contra de Israel. Trump cumpre sua ameaça, ela anuncia que deja el Consejo de Direitos Humanos de la ONU https://t.co/cqts4as4pic.twitter.com/jqj13ib, sin embargo mx, arroba sin embargo, junho 19, 2018. Entretanto, é o alto comissionado de direitos humanos de la ONU, Zeid Raal, calificou a decisão del presidente de Estados Unidos como um exceso. É o abandona é o Conselho de Direitos Humanos de la ONU, la medida se habría tomado em resposta a las críticas del organismo internacional a la política migratória de Trump https://t.co/h5liu3p@pic.twitter.com/07r55cfmj rt última hora, arroba ra última hora, junho 19, 2018. É o presidente Donald Trump segue cumprindo com cada uma de suas promessas de campanha. Sin embargo, em sua afã de salvaguardar a integridade de Estados Unidos, poderia estar sumergindo-lo em problemas com seus dos países vecinos y com um de seus principais contrincantes econômicos, pois as relações com México, Canadá e China se tensam cada vez mais. Lo indicante, la situação parece no importar-lhe ao magnate, com informação de BBC La Vanguardia. Foto, Twitter arroba Real Donald Trump. Animate a comentar, queremos saber tua opinião. Comentários powered by Facebook Comments.